17º Madalena Off-Road sendo realizado neste final de semana, hein? 5 e 6 de maio de 2018, hein? Santa Maria Madalena, região serrana do estado do Rio de Janeiro, sempre realizando um grande evento para você. Ô meu chefe! Nosso amigo Jefinho de Cordeiro, prestigiando 17º Off-Road em Santa Maria Madalena, hein?